Nós vamos numa festa junina e o Breno tá fazendo bolo de churros. Breno, do que é o bolo? Churros. E tá gostoso? Mas não põe o dedo no bolo não, hein? Senão eu não vou comer. Tá bom. Ó, que bolo chique. Aí nós vamos na festa, meninas. Depois eu mostro pra vocês como que ficou o bolo e mostro tudo que vai ter na nossa festa. E minha irmã tá comendo o doce do pote, aqui ela não quer aparecer no vídeo, não. Quer dar um oi, pai? Dá um oizinho. E eu também fico aqui só pra esse ano, né? É. Breno, manda tchau pras meninas. Beijo, beijo. Manda um beijo, paciente. Beijo. Fala beijo, meninas. Beijo, meninas, fala. Ele é tímido. A gente vai pra festa, as meninas já estão prontas. Vi, dá uma risadinha. O look das meninas. Nós vamos pra festa junina lá. E é isso aí, até daqui. Então, meninas, vamos lá pra festa junina. E depois eu mostro pra vocês o que vai ter lá na festa. Vamos lá. E assim tá a nossa mesa já pronta. Ó. Cuscuz. Maçã do amor. Doce, aquele centro que eu ensinei na internet, lá no nosso vídeo de dicas de festa junina. Aqui nós temos o arroz doce. Soca, bolinho, bolo, seu bolo de churros, amendoim, alguém tava roubando amendoim. Oi, filho. Oi. Qual bolinho você quer? Você quer bolinho? Marcela, o Breno quer aquele bolinho. Você quer esse de novo? E nossa mesa tá linda, cheia de coisa. Você quer mas esse? Vai chegar mais coisas ainda. E aí vamos ter que providenciar outra mesa. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês, meninas. As meninas estão aqui? As minhas meninas. E é isso. Nossa mesa tá aí pronta pra nossa festinha. Até daqui a pouco. Ah! E nós temos ainda pastel, com carne. E vai chegar um monte de coisa pra que tá chegando. Então, um monte de coisa. Até daqui a pouco. Ah, legal. Tomando vinho quente. Peguei no frago. Vem cá, vem cá. Cuidado pra não ficar bêbada. Temos milho aqui, ó. Nossa, um milho. Gente, tem um milho cozido aqui, né? Tá bom, aqui gente. Nós temos quentão. Quentão. Aqui o vinho quente. Vinho quente. Ó, vinho quente. Aqui nós temos o pinhão. Gente, é ruim, é quem gosta. Ó, peraí, peraí, ó. Pinhão assim, ó. Levanta a câmera. Pinhão. Aqui nós temos ó, carne. A carne morrida, morrida. E quem? Vou mostrar aqui. Ela agora tá. Agora minha irmã tá fritando os pastéis aqui, ó. Vai cair, não. Aqui, fritando os pastéis. Agora eu vou comer um pastel e depois a gente conversa. A fritadeira. E tem isso, fritadeira. Muito bom. Eu ia vir aqui, ó. Tá bom. Só comendo pastel. Era bem mais rápido, ficava mais sequinho. Tá muito bom.